Salve galera, beleza? Como é que vocês estão? Galera, hoje eu vou ensinar como fazer uma pistola Glock 18 com papelão, tá? Eu não vou ensinar. Tipo assim, eu já cortei as partes que precisavam. Aí eu só vou fazer a colagem dos negócios que vai faltar e terminar fazer os negócios aqui, tá certo? Eu já volto. Aí vocês vão precisar de uma cola quente, certo? Pra colar as peças. Vou mostrar aqui rapidinho como que tá. Bom, aí no caso temos o carregador. Aí a liga do carregador pra ligar eles dois aqui, vamos passar assim. Aí temos as duas ligas pra juntar essas duas partes aqui, certo? Aqui vai ser a parte de injetar a bala, o projétil. Aqui é o cano. Aqui vai ser o caninho de baixo daqui que passa aqui. Essa parte aqui vai vir aqui, ó. E aqui é o handguard, eu não lembro se... Aqui é o carrinho, lembrei. Vou mostrar aqui rapidinho. Então, galera, aí eu vou agora querer fazer o guarda-mato, que já tô desenhando aqui. E o gatilho, certo? Eu já volto aqui rapidão.